O motociclista Aprígio Luiz Fonseca Neto, 28 anos, morreu após acertar um poste na Avenida Manuel Ribas, em Araucária, no início da manhã de sábado. Como ninguém presenciou a queda, tudo leva a crer que ele possa ter perdido o controle da moto e batido sozinho, ou teria sido fechado por algum outro veículo. O corpo do rapaz foi recolhido e encaminhado para o Instituto Médico Legal em Curitiba.